E aí, meus colegas? Fala, viceiros e música. Marcos aqui. Isaac. Nós somos a Luba Tarraxa e nós vamos reagir a uma nova música, um novo clipe. Do novo clipe. Álbum? Vai estar chegando aí. Inclusive com o nome da música, One More Time, né? Isso aí. Mas antes, deixa o like aí que ajuda a recomendar o vídeo no YouTube. E se você gostar desse conteúdo, inscreve no canal, ativa o sininho que tá aparecendo agora e nessa pra você ficar por dentro do nosso conteúdo, cara. React, como a gente tá fazendo, review news toda semana, temos nossos vlogs, falando festivais, vendo premiações e muito mais conteúdo aqui pra vocês. Exatamente, cara. Link na descrição com as nossas redes sociais pra você conhecer a gente um pouco mais, melhor, um pouco melhor. E também lá o link pra você ouvir e ver, obviamente, na íntegra. Vamos ver, né? Novo, eu creio que vai estar na pegada. Inclusive a gente tem react, né, da outra música. De etching, vou deixar aqui no... É, eu creio que vai estar na mesma pegada clássica do Brink. Eu acho que eles não vão sair das raízes, não. Mas vamos dar uma conferida nesse som aí. Pode? Começou mais lento. Strangers from strangers into brothers, from brothers into strangers once again. We saw the whole world, but I couldn't see the meaning. I couldn't even recognize my friends. Nothing's any different. Right now feels the same. I wonder why. I wish they told us it shouldn't take a sickness or airplanes falling out the sky. Do I have to die to hear you miss me? Do I have to die to hear you say goodbye? I don't wanna act like there's tomorrow. I don't wanna wait to do this one more time. One more time. One more. One more time. One more time. I miss you. Took time, but I admit it. It still hurts even after all these years. And I know that next time ain't always gonna happen. I gotta say I love you while we're here. Do I have to die to hear you miss me? Do I have to die to hear you say goodbye? I don't wanna várias referências a shows e clipes deles, né? One more. Caraca, mano, foda, cara. One more time. One more time. One more time. One more. One more time. One more time. One more time. Ah, deu pra ver se faz um back. Muito foda. Nossa. Caraca, mano. Pra quem viu isso, né? Cara, muito foda. Olha o cabelo do Travis, cara. Relíquia demais. Simplesmente incrível. Caraca, eu fiquei emocionado, não esperava por isso, cara. Simplesmente incrível. Só pra quem tem banda entende esse... Não, e pra quem viu essa época... O rolê da... A mensagem da parada, cara... Não, e pra quem viu eles dessa época, né? Tipo, novinho, cara, se essa música não for o hit do álbum... É. Pra mim já é o novo hino da banda. Não, só o clipe já pegou pra caraca, né? Caraca, mano, que coisa linda. Eu... Incrível. Eu esperava um pop punk, tá ligado? Batidão, essa coisa mais animada. Mas caraca, me surpreendeu de uma forma. Eu tô assim, cara, que coisa linda, mano. Muito massa, cara. Caraca, eu tô ainda.
Cara, que coisa linda. Os vocais deles cantando junto. Juntos, cara. É, você... O fã. Não, o Travis fazendo, tipo... Cara, o fã track. Deve... Nosso fã deve estar pirando vendo isso aqui. É, cara, incrível, que doido, cara. Que maneiro. E ver... É muita coisa junto, né? A banda de volta, a formação original, a vibe do clipe, mostrando vídeos históricos deles. É, nossa. Passaram aquelas paradas, né, no chroma de, tipo assim, de cenários, sim, de shows deles, de clipes. A aquela parte da capa do clipe, né? Das casas do clipe, porra, muito massa. Cara, nossa. Mais uma vez, né? One More Time, mais uma vez aí o. Tô apaixonado nessa música, cara. Tô apaixonado. Que coisa linda. Música e clipe foda, perfeito. É, inclusive, lançando o álbum aí dia 20 de outubro, One More Time. É o tipo, assim, não sei se o álbum vai ser bom, mas só essa música já... É. Não, mas já é bom pra Eu caraca. Acho que a música já, essa música já pede tudo que o fã, sabe? Que, quer ver... Cara, incrível. A galera incrível. Que viu... Incrível. Viu essa época deles, né, meio que começando já no auge da carreira deles, né? Cara, coisa foi... linda. Foi... Incrível. Coisa linda demais, coisa linda demais. E tô muito feliz em ver isso. E comenta aí. Ah, eu fiquei emocionado mesmo. Muito lindo o clipe, a música maravilhosa. Pra mim vai ser já um novo hino da banda aí, novo hit. Comenta aí, não esqueça o like, tá? E claro, se inscreva no canal, né? Fica empolgado, galera. Valeu. Que coisa linda, cara. Tá que coisa linda. Eu esperava o maior porradão e do nada veio a música ficou musicona. Temos um novo hino do Blink aí, meus amigos. One more time.